O que acontece aqui comigo, Nando? Bom, menino, minha massa da Boa Computers vai. Ao em dia tem um aparato que seguro para a topa de cada casa. Qual é isso aí, tá? Não, não está nada até bicho me te referir. Isso aí está um frigideiro. Esse aqui tem um invento bio que tem que existir já foi de siglo de suave. É para o meu frigideiro escasso agora inventar na área de 1834, onde é inventor americano Jacob Perkins. Mirando que esse aqui tem um aparato central em cada casa, pois não está lógico para ser também um aparato smart e que está conectado com a internet. Why not? Então, esse aqui para nós não é frigideiro mais smart que tem aqui. Está quase aí tanto. Esse é o Samsung Family Hub of a Samsung Smart Fridge. O que é esse caso aqui por Hassi com outro nando por? Bueno, bastante custa. Pero nós não conseguimos na tour, pois o vídeo não vira muito largo hoje. Sou na Anthony Teawi. Ele é experto em tecnologia novo. Está todo cosco sali novo e está buscando informação de G. Dá nos pontos de Samsung Smart Fridge. Anthony, que bom pensa nós de frigideira novo aqui de Samsung? Sou na conta. Well, a frigideira novo é também um computador grande que está fria constante. Pero prometo que me conta e viewers não, de frigideira aqui, da Gabi Musa Bustan, com etapa para ver. Bem bonito, não? Então, o Waka World de como é smart de verdade. É tem calendário. É tem várias câmeras de G. É por tocar música. É tá conectado naturalmente com a internet. É por lá quem está na porta de lá de parar. É por donar o verme está trempando e bisabo que está bom as práticas pedir aí. É por bisabo qual comida de bom frigideira vai caducar também. É por trás é melhor ex como por imaginar. Pero, me não acaba ainda, mas uma, é por assim mais costa. É por hasta melhor bom telefone ou bom televisão. É por buscar receita, não, usando um app que chama Tasty. É por hasta bastante bom compras de comida para bom e hasta mais. Well, tem bastante coisa em frigideira e por assim. E a nota frigideira mais. É por lá papanha também. Pero gai, conta nos com o calendário de frigideira aqui tá traga. Well, vou usar com um calendário para boa escasso da roupa útil. Mas geralmente, a família tá turnia de coxina. Foi meio que trempando o calendário para começar a acordar de boas práticas pedia aí. É smart escasso aqui para mostrar plus bisabo como é o ver de dia aí lotar. Vou esquecer de dia aí, ando o mais importante, qual comida de frigideira não vai caducar. Então, não me dá, que está do nabo e notícia de dia aí também. Uau! É quase que tem uma corda aí de show número 35, que se não está dependendo muito de uma tecnologia. Mas a frigideira aí está com outro custo, babo. Então, ainda não está usando a memória mais. Mas eu vou botar pista agora que tem câmera também. Está aqui que está o Wacanto.
Well, ito wapa din, din ex-class mes. Nunca mo no abay supermercado do punto mo mesi, mo mister yogurt of leche, etc. Well, a Samsung Smart Home Refrigerator aqui, talaga mo wag din mo fichidel usando mo smartphone do supermercado para aí. Of, se mo tem um smart fridge mas de outra parte de mo mescas, não mo por usa um outro fichidel para wag din sum puta din cochina aí. Oh! Pois bom, você é top fridge para o ar desse um GBC também, você tem um frigideira smart? Não, tá, uega, uega. Você também é assunto que é por tocar música interessante. Tá aqui que tem um rádio? Não, claro que o smart fridge aqui está conectado com a internet, hein? Pois, tem um screen grande, onde ele vai o controle plus display e arte de álbum. Você escolhe bom música e assim você cambia na maneira do que. Por isso, o câmbio não foi em frigideira mesmo ou foi em meu telefone? Ele suporta Spotify, Pandora ou iHeartRadio. Naturalmente, é um serviço para stream música. E aí, você acaba que você pensa, Wendel. Um telefone também pode ser coisa, está tocando música. Mas isso aqui está diferente. Mas há pouco ainda está escutando música ainda de cozinha. Então, tudo isso aqui está legal começar o dia com bom bass. E está agradável por cierto também. Sim, tem razão. Vou mencionar também como está comunicado com a internet. Vou browser de maneira que está assim, um telefone, tablet ou computer? Claro que sim. A Vigidel Smart aqui tem um full web browser de Jason lá. Pois, vou ter acesso a tudo que você quer na internet. Outra palavra, está útil para buscar receita. Dois, quando você investir em um computador ou tablet de cozinha, se você for a Ford e comprar frigideira aqui naturalmente. Você basta limitar cada renda de caso acesso usando password para se controlar qualquer app ou opção que a frigideira aqui tem. Epic! Você aqui que também fala minha atenção? Ora, você avisa que a frigideira aqui por uma quinta parada na porta de lá de casa. Está com esse aí também aí, clube? Bom, não está de complicar aí. O que isso aqui também fica, tá? Que vou por integrar Ring Video Doorbell com Samsung Family Hub Fridge. Para o quem está parado na porta ou reprimir bem de porta. O screen aqui está mostrando o vídeo de Samsung parar na porta e curar info. Então, vou oprimir um botão para ter uma conversação completa com a pessoa aí via o vídeo dela. Como vou botar aí com você? Uau! Já viu, não? Você tem esse sistema de Ring Video Doorbell se instalar na boca. Agora você pode usar esse serviço aí. Ah, isso aí está de imenso. Pois tá bom para ter em conta que esse aí também. Agora você compra um frigideira smart aí de Samsung, não é verdade? E aí, o que mais é frigideira aí por assim? Bem, está trampando. Agora você está preparando o breakfast. E por essa pavo e mostrar o where. As práticas, mas não sabe se acaba. E as práticas que você pode pedir aí. Pero é para acordar de qualquer comida de ex-gás que vai caducar ou verbal. Também é para trazer ex mais melhor que qualquer outro ex-gás para trazer. Como que bem? Ex da ex. Tava com a frisbeira duro. Para ver tu ex da mescoço. Ou não? Guarda não. Não está tu ex da mescoço, Wendel. E ex com efigidel aqui está trazer, está mais soft que ex típico que qualquer outro freezer está trazer. Se você quer cobrir o ex, você sabe que tem diferença de grado de cobilidade, se você usa a palavra aí. Tem ex duro, com muita força, com gente na cunha, com o frigideira normal está atrás. Tem ex que está absorvendo o que seja com esse drift de dia, com muita raiva, por exemplo, algum restaurante. Well, Samsung Hub Family, isso é esta cai software, bem média, 2 graças na aí. Nada disso que está atrás, é só bem bom. Mas não por mim nunca ainda. A maneira de mirar aqui, outra maneira coisa que eu também compro um smart fridge de Samsung. Agora, durante que eu vou explicar o assunto aqui, minha subi internet é a Wacky S-Cas e de Samsung. Minha nota que por mirar também o telefone com o televisão. Pois, vou mirar a pantalla de televisão e também sou de telefone riba e screen de S-Cas e. Quando se botar o bichão tá um Samsung, ele vai mais fácil ainda. Ou bem bom. Preciso.
Então, não lhe dá que o FGDR está, se possível, um workshop online fácil com ele. Se tem companhia ou supermercado que te delivery custa com boa compra online, é coisa que te vira muito mais fácil. Vou pôr a boa lista de que como quer comprar, rima de também. Mas não tem hora de abrir o FGDR para o Kiko e ter ID. Se acorda, e tem câmera built-in. E tudo o que você tem que pôr em ID, na certa secção de FGDR, a câmera está display aqui, está mirando, a tua sacanagem de screen para boa. É o único momento que você tem que abrir a porta na FGDR aqui, tá? Ora você tem que pôr em coisa de ID, e saca a coisa foi de ID. Mas não tem hora de abrir o ato na cabine de ID, no momento de trazer uma lista para se comprar. Pois, então, é esse casco da top of the line do nosso papel de ID aqui. Com nota barata, mas uma surpresa lá, uma banda de $6,000, hein? Pois, tá com os caro. Ui, well, nota uega. Nota para dar boas FGDR aqui mesmo, tá? Meta sale vai comprar coisa de supermercado. Brotanha, style de The Jetsons. Well, tecnologia tá assim, cara, vai de lante. Tudo que FGDR é, tá assim, tá comparável com um computer, tá vendo? Praticamente tá um computer que tá guarda e fria comida e tá. Roupa interessante, Anthony. Anthony, me quero agradecer por ter compartilhado muita informação valiosa conosco ao e também. Mas já dá aqui mesmo. Nordo. Bem, pois, Jonan. Ao nosso cofre um outro tema que tem a ver com o mundo de computer com a cana drenta até de nós com China, não. Esse é o Samsung Family Hub of a Smart Refrigerator. Bom, está o momento para nos wrap-up de show em Jauê, esperando que você esteja a desfrutar de tema aqui também. Se você está para ter caso, não queira se mandar um thumbs up para o vídeo aqui. Lá nos missa, esteja bem a word, ora me topo com você a trope de bom computers vibe. Aiô! Aiô!